Eu e meus amigos aprendemos a ler e escrever na escola. Ela estava velha, mas agora está novinha. A gente pode brincar, fazer esporte, lanchar e até aprender robótica. Minha escola é tão legal que quando eu crescer eu vou poder ser cientista. O povo pediu e a prefeitura não para. Trabalha, trabalha, trabalha. Iniciamos o ano letivo de 2018 com mais de 20 mil alunos matriculados. 2 mil a mais que no ano passado. 1.500 crianças foram matriculadas nas creches municipais. As escolas foram ou estão sendo reformadas, sem prejuízo para o calendário acadêmico. O transporte escolar é garantido para todos e os professores estão recebendo formação continuada. É respeitando os recursos públicos que estamos escrevendo as páginas da nova história da nossa cidade. Prefeitura de Luiz Eduardo Magalhães. Tá ficando bom! Vai ficar melhor!